Humanizar o atendimento para as mulheres em situação de perigo é um dos objetivos da Sala Lilás. Vítimas de violência doméstica podem relatar os casos de maneira mais digna e sigilosa. A denúncia é 100%, acredite, o primeiro passo para se livrar de um fim de um relacionamento trágico. A sala funciona no 6º Batalhão de Polícia Militar no bairro de Lourdes, em Governador Valadares. Além de termos a Delegacia da Mulher, a ferramenta é mais uma ação em benefício à causa feminina. A Sala Lilás é um espaço especial de atendimento à mulher vítima de violência doméstica ou sexual e de registro de ocorrências. Essa sala, a Sala Lilás, foi uma sala implementada, criada pela Polícia Militar através da 8ª Região da Polícia Militar e do 6º Batalhão, visando acolher as mulheres vítimas de violência doméstica. Segundo o tenente, o objetivo é oferecer um atendimento humanizado para a pessoa do sexo feminino, vítima de agressão ou que deseja avisar sobre uma situação de risco. Nós estamos numa região que a incidência de crimes contra a mulher é bastante alta, né? Então, diante disso, a Polícia Militar criou essa sala para abrigar, acolher as mulheres vítimas de violência doméstica enquanto a ocorrência não é entregue à Polícia Civil. Então, o trâmite seria: a viatura que atendeu a ocorrência constatou o crime de violência doméstica, prende o autor, leva o autor para a delegacia e a vítima que antes ia para a delegacia, ela é trazida aqui para o quartel da polícia e aqui nesse espaço ela é cuidada, acolhida, humanizada e feito o procedimento policial. De acordo com a Polícia Militar, foram registrados em 2024 cerca de 2.430 casos em Governador Valadares de violência contra a mulher. O bairro Santa Rita tem um índice maior, com 162 registros. Exatamente, esse número aí é somente as mulheres que às vezes procuram, né, registrar um boletim de ocorrência, a gente atende elas, mas além desses números aí, tem várias outras mulheres que estão sofrendo com violência doméstica que não procura. Está continuando a sofrer, não procura atendimento, não procura a solução do problema. Estas imagens são de uma tentativa de feminicídio no bairro Santo Antônio, em Governador Valadares. Um homem descarregou a arma na esposa, de 28 anos, por ciúmes. 6 tiros atingiram os braços, pernas, tórax e quadril da vítima. O suspeito foi preso ao tentar escapar, pulando muros e invadindo casas. Um revólver calibre 38 foi apreendido com mais 10 munições. Casos como esse poderiam ser repassados para a PM na Sala Lilás. Após o comunicado, medidas cabíveis seriam tomadas. A sargento ainda destaca a importância da sala exclusiva e as formas de denúncias. São vários tipos de crimes contra as mulheres que nós atendemos, né? Desde uma ameaça, uma via de fato e agressão, até mesmo lesão corporal, até mesmo feminicídio. Tendo em vista que o primeiro atendimento da vítima de violência doméstica, ela está bem debilitada psicologicamente e essa sala ela é acolhedora, ela vai deixar ela mais em segurança. Ela e quando tiver crianças, filho, ficará também. Uma ferramenta para ajudar as mulheres. Mulheres já sabem, né? Se o agressor tentar alguma gracinha com vocês, procure a Sala Lilás no batalhão, no 6º Batalhão de Polícia Militar em Governador Valadares, no bairro de Lourdes. E tem também a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher na rua Arthur Bernardes, ali atrás da Praça de Esportes, para atender você que é vítima de algum tipo de violência doméstica. Não aceita, não! Levantou a mão, levantou a voz, gritou, encostou, puxou cabelo, chama a polícia. Chama a polícia. Não aceita ser saco de pancada, não. E tem umas mulheres que não aceitam, não, amiguinho. Tem mulher que planta a mão no marido também. É isso mesmo. Tem mulher que planta a mão no camarada. Mostramos aqui um caso de Ipatinga. O camarada puxou o cabelo da dona lá, ela plantou a mão nele.